Tudo bem, pessoal? Hoje na DM você também pode fazer. Vamos estar aprendendo aí a retirar essas duas portas da geladeira da Electrolux Inverse top das galáxias, 490 litros, sem você perder sua garantia. Você vai precisar de apenas duas ferramentas, uma chave de fenda, né? Tá vendo aqui? Eu vou estar mostrando como é que você vai retirar aqui, e um conjunto de chave estrela, né? E desse conjunto você vai usar apenas uma chave que vai encaixar ali no parafuso subsequente. Vou estar mostrando para vocês. DM, você também pode fazer. Enquanto isso, pessoal, a primeira coisa que você vai fazer é se inscrever no nosso canal. Você que ainda não é inscrito, corre lá, já faz sua inscrição, já deixe seu comentário, alguma dúvida, né? Curte o nosso vídeo e compartilha aí com os amigos, né? Você que está com esse problema igual o nosso aqui, ó, nós temos uma geladeira top, né? Só que ela não passa lá na entrada da cozinha. E o que nós vamos fazer? Nós vamos estar desconectando aqui o painel digital, né? Eu já tirei o primeiro parafuso, né? E a gente vai tirar as duas portas, né? Tanto a de cima como a de baixo, para poder entrar com esse eletrodoméstico aí dentro da cozinha. Vou estar mostrando para vocês o passo a passo. O primeiro passo aqui, pessoal, já tirei o primeiro parafuso com a chave de fenda, aí vem um acabamento. Você tira ele com a mão, normal. E aqui que está o perigo, né? Tem gente que às vezes vai tirar aqui e puxa. O que você tem que fazer primeiro? Desconectar o painel digital. Ela tem um painel digital. Você vai estar usando aí essa chave estrela, né? Aqui, pessoal, você tem duas opções. Ou se você não tiver esse conjunto de chave estrela, você pode usar aquela chave canhão que tem as pontas em canhão. Aí você pode usar ela também dentro dessa numeração aqui para estar aí desenroscando a porta da geladeira com muito cuidado, pessoal. Eu prefiro usar esse pano aqui para evitar de arranhar, né? Tendo em vista que é um eletrodoméstico novo, né? Acabamos de tirar da caixa agora e vamos estar instalando na cozinha, né? Vamos retirar as duas portas, então muito cuidado aí, usa o paninho, né? Vou passar uma outra dica para você, né? Que eu já tirei os parafusos, mas quando você estiver tirando os parafusos, tomar muito cuidado para não pegar em cima desse fio aí, né? Esse fio aí é o que leva a informação para o painel digital que fica na porta, tá bom? Tem que ter cuidado ali para não perder a garantia aí, tá bom? E retirando a parte de cima, olha como é que é fácil, pessoal. Você vai abrir ela um pouquinho e puxar para cima, ó. Jogou para cima, saiu. A parte de baixo ela fica só encaixada ali. Tira essa cadeira do meio do caminho, libera a passagem aí, pessoal, para vocês não terem esse problema aí, né? Vamos lá para a segunda fase do vídeo, é a porta de baixo, que aqui para nós é o congelador. O que você vai fazer? Com a mesma chave estrela ou a chave canhão, o que for melhor para você, você vai tirar esses dois parafusos, né? Vou estar mostrando aqui, ó, é tranquilo, os parafusos não ficam 100% apertado, né? É uma quantidade suficiente para apertar ali o parafuso. Aqui é outra peça também, tá vendo? Nós vamos tirar aí. E a porta de baixo não tem painel digital, então não tem nenhuma fiação aí para desplugar da porta de baixo, apenas na porta de cima, mesmo processo. Você vai abrir ela um pouquinho, né? Ó. E após essa abertura você vai retirar ela, ó. Pode jogar para cima, beleza. Bom, pessoal, a primeira parte, né? Vamos dizer assim. Já foi resolvido, que é a retirada das portas. Porém, todavia, nós temos que tirar os pés também, porque os pés, ele fica para fora ali da geladeira, tá vendo? Ele ocupa praticamente o mesmo espaço da porta, então tem que tirar os pés também, mas o procedimento é o mesmo. Você vai estar usando aí uma chave estrela ou a chave canhão, né? E a chave de fenda, né? A chave de fenda você vai tirar o acabamento aí, igual fizemos lá em cima. Aí, pessoal, é bom você ir fazendo, tirando umas fotos, que depois você vai fazer isso tudo novamente, montando a geladeira lá no ambiente desejado, né? Mas o processo é o mesmo, né? Chave de fenda e chave estrela, conforme eu estou mostrando aí. Eu preferi deitar ela 100% em cima de um sofá, tá vendo? Que fica melhor para gravar. Ah lá como é que é fácil tirar o acabamento, né? Só você desparafusar ali o parafuso fenda, né? Você vai conseguir tirar, vai afrouxar os parafusos e tirar o pé. Depois você vem e coloca os pés de novo. É só os da frente, viu, pessoal? Atrás é a rodinha, não precisa de mexer. Eu preferi deitar elas, mas você pode apenas apoiar ela em um outro móvel, outra coisa, para estar tirando os pés da frente aí,
sempre com a ajuda de uma outra pessoa, né? Olha lá, pessoal, já tirei. Vou estar fazendo isso do outro lado também. E você tem aí a sua geladeira, né, sem as duas portas, com a garantia. Preservamos aí o painel digital, né? E aqui ela já se encontra aí dentro da cozinha, né, já com todos os utensílios necessários aí dentro da geladeira. E mais um vídeo aí, filé do boi, fácil, tranquilo de fazer. E agora você vai fazer o contrário, né? Vai instalar os pés, tudo direitinho, e as portas conforme você tirou. DM, você também pode fazer. Deixe seu comentário lá, curte, comente. Até mais.